Crocs Games. Salve, salve, galerinha da Crocs Games. Vamos continuar nossa gameplay já indo direto pra casa do senhorzinho aqui. Galera, não esquece de deixar o like, hein? Galera, se quiser deixar o like assistindo, mas não tá deixando o like. Deixa o like aí, se inscreva no canal que nós vamos trazer a história todinha. Vamos conversar aqui com o pescador ancião aqui. Pra pegar o barco dele emprestado. Vamos conversar com ele aqui pra gente continuar nossa história. Hã? Saludos. Eres el rey pescador, ¿verdad? Mm-hmm. Soy brujo. ¿Hay monstruos en el lago? Mm-mm. ¿Anfisbenas? ¿Libélulas? ¿Trepadores acuáticos? ¿No? Mm-mm. Ya veo. El lago es seguro. Mientras estábamos hablando, busco a un sacerdote bodjano. Vi a bodjano y hostiles en la orilla. ¿Han echado al sacerdote cordial? Mm-hmm. Espero verlo pronto. ¿Me dejas la barca? Uhum. Adiós. Beleza, o objetivo era pedir o barco dele emprestado. Agora a gente vai tirar um cochilo aqui e vamos pra ilha começar a busca pelos drowns, né? Continuar a busca pelos drowns. Vamos pegar o barquinho aqui, fica do lado da casa dele aqui, galera. Deu um corte. Nós vamos viajar pra uma outra ilha onde, teoricamente, tem mais drowns pra a gente destruir. E vamos tentar conhecer uma pessoa icônica. Enfim, o objetivo de hoje é acabar com os drowns e explorar mais um pedaço dessa ilha aqui, bem louca. Bem, é a ilha Black Tern, acho que é isso mesmo que fala. A gente chega aqui com esse barquinho aqui, ó, no remo. Estamos à noite, né, porque é à noite que as aberrações aparecem, principalmente os drowns, né. Então eu tenho que andar à noite mesmo. É uma ilha bonita aqui, bem legal. Vamos ver que nós... Ó, chegamos na ilha aqui, descemos do barquinho. Temos que passar esse trecho aqui com água, ó. Eita, nós, vamos molhar o saco. Aí, rapaz. É pra lá mesmo, molhar o saco mesmo. Ih, ó, ó os drowns ali, ó. Mais um grupo de drowns, eu preciso vencê-los. Arregaçar geral. Ah, moleque, bom demais. Pronto, limpei os drowns aqui. Agora vamos dar mais uma olhadinha por aqui. Oh, tem mais um ali, mais um ali, mais um ali, tio. Sobreve hell, peste. Tome, Nazareno. Vem cá. Oh, tá fugindo. Aí, ó. Missão atualizada. Difícil de se livrar dos vícios. Ainda falta ainda. Eu preciso encontrar o colar da nossa amiga Nayá, acho que é assim o nome dela. Nyá. Aquela menina verde bonitinha. Ó, o macaquinho, ó. Ó, olha ali, galera. Olha. A dama do lago. Vamos conversar com ela, mano. Bem-vindo, Gerard. Perdona, no recuerdo tu nombre. Tú no lo sabes, pero conozco tu reputación. Debo advertirte que Jaskier se toma muchas libertades en sus baladas. Confío en mi fuente. La sirena Senas. ¿Sirena? Sí. ¿Por qué te sorprendes? ¿Qué te dijo Senas? Que evitaste el conflicto entre el príncipe de Aclobal y los habitantes de la ciudad subacuática de Is. Gracias a ti y a tus amigos, los humanos y los bodianoi de Is se toleran. Es prometedor. Espero que aquí todo salga bien. Senaz mencionó tu inteligencia. Te invito a usarla. Habla con el capellán bodianoi y con el humano llamado Julian. ¿Quién eres? Me llaman la dama del lago. ¿Ese pescador parlanchín es tu siervo? No es mi siervo. Las mujeres a veces necesitan hombres para conseguir comida y protección, claro. Ya veo. Mi honor lo defendían unos caballeros, pero eso fue hace mucho. Solo queda el pobre y enfermo rey pescador. Mi señora, ¿puedo hacer algo por ti? Se ha perturbado la paz en mi tierra. Los humanos y los bodianoi se pelean por avaricia, miedo e incomprensión. Supongo que cada bando tiene un líder informal. Supones bien. Puedes hablar con el sacerdote bodianoi cerca de mi estatua. Julian representa a los humanos. Me ocuparé de ello. ¿Quién tiene razón? Da igual quién tenga razón. Quiero que se reconcilien. Entonces tienes que matar a Dagon. Para hacerlo, tráeme objetos que simbolicen la armonía en ambas comunidades. Volveré pronto. Encontrarás pistas sobre la naturaleza de estos objetos en la estatua. Y señora, pareces pensativa. A veces veo el futuro, brujo.
Las hebras del destino se han enredado en un brujo. Su camino va hacia un futuro sombrío, con tristeza y dolor. Quiero ayudarlo a sobrevivir. ¿Quién es, mi señora? Tú, o Berengar. Habla con él. Tal vez uno de vosotros toméis el hilo del destino. Hablaré con Berengar, mi señora. ¿Qué les ha pasado a esos caballeros andantes? La culpa la tiene la leyenda del Santo Grial. Mis audaces caballeros, no sé por qué, decidieron emprender una misión. Afirmaban que su destino era encontrar el Santo Grial. Ay, mis poderes no pueden con el destino. No conseguí llevar a esos pobres por el camino adecuado. ¿No encontraron el Grial? Eso es. ¿Conoces la leyenda del Grial? He perdido la memoria. Habla con el ermitaño que vigila las tumbas de esos valientes aventureros. Aunque es aburrido, conoce bien la leyenda del Grial. Iré a visitarlo. Si te empeñas en una misión de importancia crucial, créeme, puedo ser muy desagradable. Señora, ¿dónde está el sacerdote Bodjanoy? En mi altar de la orilla. Aunque los adoradores de Dagon lo ahuyentan de vez en cuando. Beleza, então, galera, missão atualizada, né? Ondulações, eu tenho que encontrar o tal do menino que sumiu, o bichinho estranho que a gente começou no, nesse lugar aqui, encontramos ele. E temos mais algumas quests, vamos ter que voltar lá pra outra parte da ilha, continuar com a busca pelos Drowns, que o objetivo de hoje é encontrar o colar da mulher Hulk lá, da mulher verde. E pra isso eu preciso matar todos os Drowns que estão em volta até vir o Zafir, acho que esse é o nome. O bicho que roubou o colar dela. E de contrapartida também resolveu mais umas outras quests, inclusive agora que eu peguei para conversar com o Berengar para saber sobre o destino dele, né? O que, que ele acredita no destino. O Berengar é o bruxo, né? Amigo do ou inimigo, a gente não sabe, ele é meio estranho, uma incógnita. Mas enfim, vamos explorar ele aqui pelo outro caminho que eu não andei ainda. Ó, que isso, mano? Ó, o Ivernes, pousou aqui do nada, mano. Ó, tchau, lazarento. Você vai vendo aqui ataques humanos aqui de boa, mano. Vários monstros aqui surgindo. Ó, uma ilha bem, bem vasta, tá? E eu gostei desse lugar aqui, cara, porque a paisagem é top. Ó, mais Drowns, eu preciso acabar com todos eles. Os Drowns foram os primeiros monstros e os que continuam aparecendo até hoje. Eles são uma raça submarina que costuma atacar o povo na beira do mar, aqui nas praias, né? Eles também são presentes nos esgotos, lugares úmidos, eles são sempre presentes. E os bichos são feios e nojentos. Ó, doideira. A camarinha do velho lá que não sabe falar. Bem, tem mais ali. O que é aquilo ali? Mais, ó, outro Drown, ó. Vamos acabar com todos, precisamos passar o ferro geral. Outro ali, ó. Ah não, esse aqui é um sacerdote dragão. Inclusive tem uma nova espécie aqui, os dragões, que vem atacar a gente aqui, mano. Sacerdote dragão, que doideira. Deixa os negócios aqui diferenciados. Bem, então nossa missão é encontrar o colar, conversar com o Berengar e resolver essas incógnitas. Oh, meu Deus, o cara sendo atacado ali, ó. Olha lá, falando pra você que ele ataca os humanos. Solta o homem, desgraneira, filha. Ó, atualizou a missão, hein? Conseguimos conversar com o cara aqui. Cadê? O cara não fala comigo não, nojento, ó. Metido, ajudei ele e fica quietinho. Que bicho careca metido, rapaz. Então assim, vamos seguindo aqui, tem mais. Deve ter mais. Olha lá, mais monstros. Aqueles monstros ali são diferentes. Lobo. Ih, rapaz. Aquilo ali é o quê? Ih, eu vou meter o pé. Não. Ah, é os. É os bichão dragão lá. Tchau, filho de uma rapariga. Olha o lobo junto, mano. Doideira aqui, hein. Quantos monstros aqui legais. Cara, bate minhas costas aqui, velho. Morre, lobinho, olha lá. Olha lá, olha a espécie novo aí, ó. São os dragões. Vai deixar uma cueca, meu filho. Toma, filho de uma égua. Um monte de lobo aqui. Como esses lobos vieram parar aqui, rapaz? Doideira, mano, velho. Esse jogo é muito irado, galera. Quem não jogou The Witch, pelo amor de Deus, tá perdendo um game fabuloso.
Aê, moleque, RPG de qualidade. Vambora, vamos seguindo. Tem ali uma cesta, isso? É, aqui é uma ilha. É, muitos. Ó, um monte de osso aqui, uma cesta. Muitos segredos podem conter aqui, né? Um anel valioso. Vou pegar esse anel aqui e botar no lugar de alguma coisa aqui. Deixa eu jogar. Fora. Ó, tem umas coisinhas que eu preciso ler. Você lê assim, ó. Leu a forma de uma coisa ali e joga fora. Entendeu? Outro aqui, ó. Lê. Ficou lê. Joga fora. Entendeu? Aí você consegue espaço no inventário. Vambora. Não dá pra passar. Bem legal essa ilha aqui. Gostei. Sair daquele lugar podre lá que é Visma. Uma cidade feia da desgrama. Um povo nojento. Tira besta. E o povo pobre, tadinho, precisando de ajuda. Temos dois contrastes lá em Visma. Prefiro ficar no meio do mato mesmo. No meio do mato, não no pântano. No pântano, vou dizer pra você, o pântano era tenso. O que é isso aqui, gente? Um letreiro. Ah, um letreiro. Pouco me interessa. Fala, caminho para os campos. Vamos para os campos pra ver o que tem nos campos. Explorando aqui a ilha, galera. Uma ilha bem vasta. Ó, mato alto aqui, bem alto. Não dá pra enxergar das gramas nenhuma. Está amanhecendo, eu acredito. É um matagal, mano. Sinistro, hein? Ô, meu Deus do céu. Opa, aí, que é isso aqui, mano? Que desgraça é essa, rapaz? Devorador. É o que? Que isso, cara? Um macaco? O que é isso, gente? Tem umas tetas, mano. Tem umas tetas lá. Meu Deus do céu, devorador. É feio, mano. E é forte, desgraçado. Ah, vai lá, demônio. Vai devorar a sua avó. Que isso, cara? Devoration. Tem outro aqui. Cadê que eu vi? Aqui, ó. Devoradores, cara. Mano do céu, que doideira isso aqui. Mete o pé no devorador. Eita, nós. Boa. A pergunta é: quem é o ruim? O bruxo Geralt, que tá aqui nos campos, atacando os monstros que estavam aqui de boa? Ou os monstros que estavam aqui esperando uma vítima para poder consumir? É aquele negócio, né? Quem é o vilão? O vilão é quem invadiu o espaço do outro ou quem tá esperando de tocar? Vai saber, né? Se ela tocar é mesmo, se realmente são monstros comuns do ambiente aqui e eu tô sendo um otário. Um monte de erva, né? Bem grande o lugar, galera. Um mapa aberto legal, hein? Gostei, hein? Não é um mapa aberto igual o Red Dead, né? Mas eu gostei. Dá uma sensação de um ambiente bem vasto. Vamos indo. Ah, chegamos no ponto aqui. Estamos na aldeia. Opa, encontramos alguém. Geralt. Jaskier. ¿Cómo has acabado aquí? ¿Teletransporte? Triss también me ha teletransportado. Siempre es una aventura. ¿Eso ha hecho? Seguro que tiene un mal día. ¿Por qué te ha teletransportado, Triss? Digamos que me salvó del beso de la muerte. Qué interesante, quizá lo use en mi nueva balada. ¡Qué lugar más bonito! Triss dijo que nos quedáramos hasta que la princesa deje de soñar con cortarte el cuello. De acuerdo. Háblame del lugar, pero en prosa, por favor. Una zona encantadora con un ambiente mágico. Los campesinos parecen felices y las campesinas... ¿Qué pretendes? Tenemos una boda. Alina, la hija del alcalde de la aldea, y Julian, el mercader rico de Kovir. Además, aquí viven los Bodjanoi. Y, Alina cuida a Alvin. ¿Nuestro Alvin? A menos que tenga un gemelo. ¿Jaskier? Sí, Triss dijo que deberías protegerlo ya que andan detrás de él, o algo así. ¿Algo más? No creo. Voy a la taberna a ver alguna chica encantadora que me suba el ánimo.
Pois é, galera, encontramos o Dandelion aí e a missão, a nova missão, encontrar o Alvin, né? Que tá com alguém. O Alvin é aquele moleque maluco, mano. Ó, se você não tá entendendo o que eu tô falando aqui, você tem que assistir desde o começo aí, porque é episódio pra caramba e muita coisa aconteceu. Tem que ir naquele ponto lá embaixo, cara. Bem longe, hein? Então tem que encontrar o Alvin, uma nova missão. O Dandelion que tava com a gente lá foi teleportado juntos, né? Ou não, não sei. Acho que não, acho que ele não tava com a gente não. Vai lembrar depois, né? Vamos continuar. Olha só que doideirado esse aqui, gente. Esqueletos. Que interessante. Interessante, mano. Parece que tá muito tempo aqui, mas não. Algo não impede ele de ser desgastado. É a magia dos jogos. Um caminho bem longo aqui. Mais passarinhos. Bem legal, mano. Achei top esse capítulo, hein? Capítulo 4. Topzera, hein? Gostei do ambiente, gostei do local. Dá uma sensação de liberdade. Eu tava preso naquele negócio de esgoto pântano. Um pouco de ar livre aqui, mar, céu azul. Coisas boas acontecendo. Umas moinhas peladas. É, e olha lá. Ó, a gangue aqui dos Drowne. Vem, cambada, achei vocês. Filho de umas éguas. Os caras tão me batendo. Vem. Eu gosto assim, ó. Ah, olha lá. Ó o Zefi. Apareceu o Zefi. Zefi, meu filho, me dá o colar, seu peste. Vou cortar sua garganta, vem cá. Vem cá, Zefi. Vem cá que eu vou te regaçar. Mais um pouquinho. E. Tome. Cara resistente. Ó, rapaz, Zefi, não cai não. Cai, Zefi. Tome, filho, não é agora. E. Zefini, meu filho. É difícil se livrar dos vícios, missão atualizada. Por que não completa? Ó aqui o que a mulher quer. Colar turquesa. Por que não completou? Porque eu preciso levar esse colar de volta lá pra menina, mano. Vamos passar o seguinte, vou dar um corte no vídeo aqui. Porque o caminho é longo pra voltar. Deixa eu voltar mais um pedacinho, tá legal, né? Vou passar por aqui, ver se eu encontro o Berengar. Se vai dar caminho, ó. Tem uma casinha aqui, vamos continuar olhando. Tá legal de vasculhar, né? Não vou cortar, não. Opa, mais devoradores. Vem, devorador. Três agora, ó. Os bichos são grandes, mano. Parece uns gorilas, né? Estranho. Mas o som é feminino, né? Olha lá, tem umas tetas gigantescas. É uma dieta, minha filha. Vem com o nome devorador, deve devorar tudo mesmo. E é feio, tá, devorador. Morre, desgracia. Resistente a bicha, ó. Aê, galera. Oh, mais um. Toma. Mano, esse jogo é top demais. Cara, me amarrei demais de fazer essa gameplay no canal. Foi uma honra. Eu gosto desse jogo, sabe por quê, galera? Não é só pelas batalhas, não, né? Só que a batalha dele é bem estranha. Mas é pela história, né, cara? Muito emocionante esse jogo. Topzera demais. Será que aqui volta pelo ponto onde estava o Berengar? O bruxo lazarento? Ó, aqui parece ter mais uma travessia aqui. Uma vila, ó, não vou conversar com ninguém aqui não, porque vai que eu converso com alguém que pega uma nova missão, pá, vou completar o que eu tô fazendo primeiro, pra não embolar o meio de campo, né? Já andei no lugar errado. Tem missão que só se completa com o andar do jogo, como essa do Berengar. Eu fiquei um tempão aí pra poder encontrar ele, fui encontrar ele agora no quarto capítulo, cara, desde o primeiro capítulo procurando o tal do Berengar, aí encontrei ele agora no quarto capítulo. Olha que doideira. E o jogo é bem grandinho, por sinal, né? E é divertidíssimo. Vamos retornando. É aqui que ele fica, hein? É aqui que o Berengar tá acampado, hein? Desde ontem. Desde ontem que... O gameplay passado, nós saímos da cripta. Olha lá ele lá. Ah, ele tá aqui ainda. Vamos conversar com Berengar. Berengar, meu filho, vem cá conversar com você. Has hablado com la dama del lago?
Las diosas no hablan con los simples mortales. Ahórrate el sarcasmo. ¿Y qué nueva trascendental divulgó la diosa? Habló del destino. El destino no me interesa. Si quieres hacerte el héroe tú mismo, te ayudaré incluso. Hace poco te engañé. ¿Qué? La salamandra me obligó a divulgar unas cuantas fórmulas y me sometió a varias pruebas. Ni siquiera protesté. Me pagaron bien. ¿Por qué? Quería casarme. Tener hijos. Amigos. Los brujos me arrebataron esa vida. Los humanos me odian. Y los niños. ¿En qué se diferencia tu querida Caer Morgen de la base de la salamandra? No te diré que soy mejor que tú. Déjame. Verte me saca de quicio. Empiezo a tener dudas. Adiós. Bem, mais uma vez ele começa com as mentirinhas dele. Falou que não tinha falado, agora falou. Os caminhos do destino atualizou. Bem, agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou lá procurar a Mulher Verde e entregar o colar pra ela. Aquilo aqui, ó. Vamos conversar com ela. Hablemos. Tengo el collar. El libro sobre los Bodianoi habla de todos los tipos de gente pez que puedes encontrarte. La runa reforzará tu espada. Si me eliges a mí, atenderé tus heridas cuando te haga falta. El libro de los Bodianoi. Para ti, aunque es un tomo muy aburrido. Gracias. Quédate con esto como recuerdo. El amuleto te protegerá de los sumergidos. Show de bola, eu concluí a missão de entregar o colar a ela. Agora eu vou voltar rapidamente lá pra ilha, tá, pessoal? Na missão dessa do colar, ela me deu um livro. Pouco interessa o livro. Um livro idiota que eu pedi. Eu queria ter pego uma coisa melhor. Mas vamos voltar lá. Pegar o barquinho aqui, ó. E voltar lá pra ilha onde tá a Dama do Lago, né? Mais uma mulher seminua lá. E vamos conversar com ela pra ver o que ela vai falar sobre o Berengar. Que é a questão do destino dele, né? Tudo se envolve em o Geralt descobrir o passado, né? Sim. Berengar não lhe interessa o destino. Mi visión era sobre ti, Geralt. Lo que tú digas. Cuando llegue la hora, te ayudaré con un regalo. Pois então, galera, missão atualizada. Então vamos ver se a gente consegue recuperar nossa memória com essa Dama do Lago. No próximo episódio a gente continua deste ponto aqui. Tamo junto, é nóis. Não esquece, galera, de deixar o likeão aí, que fortalece demais. E o YouTube recomenda para outras pessoas. Tamo junto, é nóis, é Crocs Gamers. Fui, galera!